O passeio pedonal do Porto Pinho foi o projeto vencedor da primeira edição do Orçamento Participativo da Ilha de Faial. A Câmara Municipal e o autor vão agora estudar a melhor forma de pôr o projeto em marcha. O trânsito já é proibido num sentido, mas o objetivo do projeto é que esta travessa, que dá acesso à praia do Porto Pim, seja interdita aos automóveis, com exceção dos veículos de emergência. A ideia é construir um pavimento em calçada portuguesa, criando assim um passeio pedonal. Com 894 votos, o projeto, elaborado por Tomás Mel, foi o vencedor do primeiro orçamento participativo da Ilha do Faial. As alternativas ao trânsito automóvel vão ser agora estudadas, de modo a se encontrar uma solução que beneficie todos. A Câmara não vai resolver um problema e criar três. E, portanto, é este processo agora, com o estudo prévio, com, de facto, com o projeto, é este trabalho que nós iremos fazer e, com certeza, irá ser encontrada uma solução, no fundo, que respeite todos, quer os moradores, quer os utilizadores. Em causa está o desvio do trânsito para a estreita Rua da Rosa. Tomás Melo, arquiteto de formação, está disposto a trabalhar com a autarquia para encontrar as melhores soluções que não desvirtuem a sua ideia inicial. Acredito que é o melhor para a cidade, é ter uma rua pedonal, pelo menos uma, aquela é de 50 metros, penso que é pequena o suficiente para começarmos. E agora vai entrar outra fase, a fase de execução. Não vou ser eu a executar enquanto arquiteto, vai ser a Câmara Municipal, mas eu dispus-me a ajudar no que for possível para que o projeto fique digno possível, ou seja, o mais parecido possível com a proposta. O passeio pedonal do Porto Pim foi o vencedor dos 10 projetos concorrentes ao orçamento participativo do município da Horta. A Câmara reservou 150 mil euros para esta rúbrica e, para uma primeira edição, os faialenses tiveram uma resposta muito positiva, quer ao nível da votação, quer ao nível da apresentação de propostas, que inicialmente chegaram às 3 dezenas, todas elas com o objetivo comum: dar primazia às pessoas. A reabilitação do Porto dos Cedros, com 864 votos, foi o segundo projeto mais votado. Em terceiro ficou a vela para adultos, com 335 votos. No total, 2.492 pessoas votaram neste primeiro orçamento participativo da Ilha do Faial.